Dante Alighieri, A Divina Comédia, Purgatório, Canto 31. Ó tu que estás de lá do rio sacro, virando seu falar a mim qual ponta, que só do gume a mim diria acro, recomeçou, seguindo sem ter conta. Disse isto é verdade, e ao que te acusa a tua confissão já se confronta. Era a minha virtude tão confusa, que movendo-se a voz, foram suspensas palavras que nos órgãos seus produza. Pouco o sofreu, e disse então, que pensas? Responde-me, as memórias de que atristas em ti, ainda não são desta água ofensas. Confusão e agrura a um tempo mistas me empurraram um sim, fora da boca, que para ouvi-lo eram misteras vistas. Como balesto quebra, se desloca, por muito tés a sua corda e arco, e menos preste seta o alvo toca. Assim tão grave fardo com que o arco, ali rebente em choro, ali suspire, que o compasso da voz se faz mais parco. E ela a mim, por entre ânsias que inspire de mim, para que amar o bem tu queiras, além do qual nada há que se aspire, que fossos transpuseste, ou que cadeias achaste, que passando olheis diante, de esperar despojado te refreias, e que comodidade ou aliciante, visto a fronte dois mais te foi tão caro, que assim os passeaste a teu talante. Após ter dado então suspiro amaro, minha voz responder apenas ousa, e a custo nos meus lábios a declaro. Chorando diz, tanta presente coisa fez que a falso prazer me desviasse, tão cedo oculto o rosto vos repousa. E ela, se calado ou se negasse em ti o que confessas, não se esgota a culpa tua, a vê-la o juiz passe, mas se da própria boca irrompe a nota que acusa do pecado. Em nossa corte, volta-se a roda ao gume e já o embota. Porém, a que vergonha ora te importa é do erro teu, e se outra vez resulta que escutes as sereias, a ser forte ouve isto, e a semente ao choro oculta. Pois ouvirás como em contrária parte, de mim te ia mover carne sepulta. Nunca te apresentou naturiar-te prazer, qual belo corpo em mim se viu guardar-me, e ora em terra se reparte. Esse o sumo prazer, pois te fugiu por minha morte, qual coisa mortal a desejá-la assim, já te impeliu. Bem deveras ao dardo inicial dessas coisas falazes, subir susso atrás de mim, que já não era tal, nem rebaixar-te as penas, mais confuso golpe a esperar devera borboleta, ou mais outra vaidade de breve uso. Pássaro novo 2 ou 3 expecta, mas diante dos olhos do penudo a rede se arma em vão ou lança seta. Como os rapazes com vergonha, mudo olhar em terra estão, ralho escutando, arrependidos confessando tudo, tal era eu. E ela disse, quando por ouvir já te dói, se alças a barba, mais ainda há de doer-te então olhando. Com menos resistência se desbarba o robusto carvalho ao austral vento, ou ao vento que vem da terra de Iarba, que eu levantei a seu mandado aumento, e se a barba por rosto ela entendeu, bem vi todo o veneno do argumento. E como a minha face se tendeu, pararem as primeiras criaturas sua aspersão, o olhar compreendeu, e minhas luzes bem pouco seguras, viram Beatriz voltada sobre a fera, que é em pessoa só duas naturas. Sob seu véu parece que supera, do rio além, sua beleza antiga, mais que as outras aqui quando nossa era. Do arrepender me punge tanto ortiga,
que toda outra coisa que torceu caminho a meu amor me fez inimiga. Tal remorso no peito me mordeu, que vencido caí, e outro tornei-me. Aquela o sabe que sazão me deu, e quando o coração força porém me imprime fora, ou isso me consola a dama só que eu vira. Tem-me, puxara-me no rio até a gola, e puxando-me atrás de si me leva pela água, leve como barcarola. E ao ser perto a beata orla primeva, tão doce, asperges-me, ali se disse, que eu não sei relembrar, mesmo que escreva. E os braços como a bela dama abrisse, a testa me abraçou e submergiu-me, e água foi preciso que engolisse, e me puxou banhado, e impeliu-me, dando-me a dança lá das 4 belas. Cada uma de seu braço então cobriu-me. Cá somos ninfas e no céu estrelas, e antes que Beatriz descesse ao mundo, lhe fomos ordenadas por donzelas. Trar-te-emos a olhos seus, mas no jucundo lume que tem te aguçarão os 2 às 3 de lá, que miram mais profundo. Assim cantando começaram, pois, indo ao peito do grifo então levar-me, onde Beatriz se volta a nós. Depois dizem, não poupes vista, nem te alarme ser posto em frente a olhos de esmeralda, e amor já te mostrou que não desarme. Desejos 1000, mais do que a chama escalda, eis prendem meu olhar ao reluzente olhar que sobre o grifo se respalda, como em espelho o sol, não diferente, a dupla fera dentro ali raiava, num e noutro atavio duplamente. Pensa, leitor, se eu me maravilhava, por ver que a coisa em si estava queda, e no ídolo seu se transmutava. Enquanto cheia de estupor e leda, a alma minha provava de tal cibo, que a sede faz de si, e de si seda, mostrando nos seus atos ser da tribo mais alta. As outras 3 iam em cantos e dança, que em voz de anjos tem estribo. Volve, Beatriz, já volve os olhos santos, era a sua canção, ao teu fiel que por te ver há dado passos tantos. Por graça nos deixe, graça que desvele a ele a boca tua, e veja alterna e segunda beleza que te acele. Ó esplendor de viva luz eterna, quem pálido se fez tanto na sombra do Parnaso, ou bebeu em tal cisterna, que se diria a mente se lhe ensombra, tentando figurar qual te mostraste, lá onde harmonizando o céu te assombra, quando nesse ar aberto o véu tiraste. Canto 32. Tanto era o meu olhar fito e atento a saciar já decenal a sede, que aos outros sensos se me foi o alento. E aquele cá e lá tinha parede de não cuidar, assim o santo riso assim o trouxe, com antiga rede. Quando a sinistra se voltou meu viso, que foi forçado a tal daquelas ideias, de quem fitas demais, ouvi aviso, e tal disposição que ao ver tem peias nos olhos a que a luz do sol acosse, me fez as vistas um instante alheias. Mas quando ao pouco o olhar retomou posse, eu digo ao pouco, por respeito ao muito, sensível de que a força já me fosse, pela ala destra vi fazer circuito glorioso exército, e tornar-se co-sol e as 7 chamas por intuito, como sob os escudos, a salvar-se, se volve o esquadrão trás da bandeira, antes que possa todo em si mudar-se. Já do celeste reino a nós se abeira, essa milícia toda e atravessa, antes que o carro vire a dianteira. Às rodas cada dama então regressa, e o grifo traz o seu carro bendito, sem que uma só das penas estremeça. A bela por quem eu ao passo adito, e Estácio e eu seguíamos a roda,
cuja órbita a menor arco descrito. Passeando a selva assim deserta toda, culpa daquela que a serpente creu, tempera o passo uma celeste coda, talvez quanto uma seta percorreu 3 vezes desfechada. Ali distamos no espaço quando Beatriz desceu, e murmurar Adão lhes escutamos. Depois buscaram planta despojada de folhas, e outra fronda nos seus ramos. A sua coma, que é mais dilatada quanto mais sobe, fora já doindo nos bosques seus, a altura admirada. Bendito sejas, grifo, não cindindo com bico o doce gosto deste arbusto, que em dor o ventre iria contraindo. Assim em torno ao seu porte robusto gritam os mais, e o animal binado. Tal se conserva o seme a todo justo, e ao timão que tirava já voltado, trouxe-o ao pé dessa viúva casca, e com ela o ali deixou ligado. Como as nossas plantas, vinda a vasca da grande luz que se mistura àquela que no céu raia, após a pícia lasca, túrgidas são e se renovam pela cor cada uma, antes que junja o sol e seus corcéis sob a seguinte estrela. Menos que rosa e mais que viola a frol em cor abrindo, se inovou a planta que antes cada ramo mais se isole. Não entendi, e nem aqui se canta o hino que essa gente então cantara, nem podia ouvir todo o som que encanta, pudesse eu retratar como ensonara o olhar cruel ouvindo de seringa, olhos a quem vigília custou cara. Qual pintor que a modelo o quadro cinja, como me adormeci desenharei, mas quem quiser que o ensonar bem finja. Por isso passo quando despertei, e digo que esplendor rasgou o véu do sono, e então, levanta-te, escutei, como a ver a macieira em flor, que a seu pomo tem anjos sempre apetecidos, e já perpétuas núpcias faz no céu, Pedro e João e Tiago, conduzidos e vencidos, voltaram à parola, da qual maiores sonos são rompidos, e viram que minguada a sua escola de Elias e Moisés já se fazia, e ao mestre seu tinha mudado a estola. Tal tornei eu, e vi a dama pia sobre mim debruçar-se, que antes quis pelo rio a meus passos ser a guia. E duvidoso eu disse, onde é Beatriz? E ela, em fronda a vez que nova abunda, sentada por em cima da raiz, vê bem a companhia que circunda, os mais atrás do grifo se vão suso, com mais doce canção e mais profunda, e se foi mais o seu falar difuso, não sei por quem meus olhos já lá era que de outro entender me tinha excluso. Sentava só, por sobre a terra vera, como guarda deixada ali do plaustro, que eu vi ligar pela biforme fera. Em redor lhe faziam desse claustro as 7 ninfas Jacolume ufano, que é protegido de Aquilão e Austro. Por pouco tempo aqui serás Silvano, cidadão que sem fim comigo prive, serás na Roma onde é Cristo romano. Por isso, em prol do mundo que mal vive, ao carro põe os olhos, e o que vês lá regressado, a tua escrita o arquive. Assim, Beatriz, e a mim, que toda aos pés dos mandamentos seus era devoto, a mente o olhar onde ela quis se fez. Nunca teve a descer tão veloz moto, fogo de espessa nuvem, quando chove desse confim que mais lá vai remoto, como eu vivir o pássaro de Jove, pela árvore a romper a casca estorça, com flores e folhas que ela em si renove. E o carro feriu toda a sua força, e ele dobrou qual nave por fortuna, que vence em onda ou chuva ou vai à orça. Lá vi depois arremessar-se a cuna do triunfal veículo, raposa que de todo bom pasto era jejuna.
mas por lhe repreender culpa danosa, a dama minha a pôs em tal fugida, quanto de ossos sem polpa era fogosa. Depois, de onde primeiro era descida, a águia vi baixar do carro a arca, e de plumas deixá-la guarnecida. E qual ao coração sai dor que o marca, tal voz saiu do céu, e que assim disse: Mau fardo trazes tu, ó minha barca. E pareceu que a terra então se abrisse por entre as rodas, lá saindo um drago que a cauda carro acima desferisse. E como vespa com ferrão pressago, com a cauda retraída se maligna, rompeu fundo e se foi pago e repago. O que restou, como da erva a digna terra vivaz que foi da pluma oferta, talvez com intenção sã e benigna, se recobriu, e lhe foi recoberta uma roda e a outra, e o leme entanto que mais faz um suspiro a boca aberta. Mudado assim o edifício santo, testas por suas partes aversói, 3 sobre o leme e uma em cada canto, cornudas as primeiras como boi, mas 4 um corno só tinham na fronte. O monstro assim já visto nunca foi, segura como rocha em alto monte, sentar-se ali tal puta dissoluta, pareceu com olhar que em torno aponte, e por não lhe atirarem em disputa, a seu lado de pé vi um gigante, e aos beijos um ao outro se desfruta, mas porque o olhar lascivo e javagante a mim voltou, cabeça e pés e tudo lhe flagelou o seu feroz amante. E de suspeita e ira cheio e rudo, soltou o monstro, com ele indo à floresta, tanto que dela só me fez escudo a puta, e bem assim a nova besta. Canto 33. Deus venerunt gentes, alternando a 3 e 4 em doce salmodia, as damas começaram lacrimando, e Beatriz, a suspirosa e pia, lhes escutava em tal postura o rogo, que pouco mais na cruz mudou Maria, mas dando-lhe aso às outras virgens, logo ela dizer se ergueu direita em pé, e respondeu corada como fogo: Modicum et non videbit-me, et iterum, ó irmãs caras, repete, modicum et vos videbit-me. Depois as pôs diante todas 7 e atrás de si, só acenando, trouxe a mim, à dama e ao sábio que reflete. Assim ela ia, e não creio que fosse o seu 10º passo em terra posto, quando me deu aos olhos olhar doce. Vem mais depressa, disse em calmo rosto, para que possa, se eu falar contigo, a escutar-me assim, ser bem disposto. E quando, qual devia, fui consigo, me disse: irmão, acaso não intendes agora perguntar, vindo comigo? Como aos que por demais são reverentes ante um seu superior, falando com voz que viva mal passa por seus dentes, me aconteceu que sem inteiro som. Senhora, comecei, se vos suponha saber do que eu careço e o que lhe é bom. E ela a mim: de medo e de vergonha, quero que desde já dispas a roupa e que não fales mais como quem sonha. Sabe que o vaso que a serpe não poupa foi não é, mas quem tem culpa, creia que vingança de Deus não teme sopa. Nem todo o tempo ao merder alheia a águia será, que penas pôs no carro, do que se tornou monstro e depois preia. Que eu vejo certamente, e assim narro, a dar nos tempos já o astro propinco, e livre dos obstáculos e sarro, no qual 1 e 510 e 5, núncio de Deus, matar vai a cabrua cogigante, que nela traz afinco. Minha versão talvez que desvirtua, qual esfinge temes menos te persuade, porque a seu modo o intelecto atua, mas cada fato em breve fazer-se-á de náiades a solver o enigma forte, sem dano dos rebanhos ou da herdade. Tu nota, e como as digo desta sorte,
Assim estas palavras mostram à viva gente desse viver que corre à morte. E tem na mente em tua descritiva não esconder como é que viste a planta 2 vezes cá sofrer ação lesiva. Quem quer que isto ou aquilo lhe quebranta, blasfema a Deus de fato e o atingiu, que só para uso seu a criou santa, e por mordê-la em pena e desvario, mais de 5.000 anos a alma prima, ansiou por quem o moço em si puniu. Dorme o engenho teu, se não estima, por causa singular ser tão excelsa, ela e assim tão vasta em sua cima. E não tivessem sido águas do Elsa, vãos pensamentos indo eternamente, ou prazer que a pirama em vergel cessa, por tantas circunstâncias tão somente a justiça de Deus, no interdito, na árvore conhecias moralmente. Mas porque vejo agora em teu espírito feito de pedra, e em pedra cinzentado, que já te ofusca o lume do meu dito. Quero, senão escrito que pintado, o leves dentro em ti pelo modelo, que de palma o bordão leva enramado. E eu, tal como a cera a impor selo, que uma figura impressa não transmuda, a mente me é sinal vosso a fazê-lo, mas sobre a minha vista, porque acuda vosso verbo esperado, que se evola, que mais se perde quanto mais ajuda. A que conheças, disse, aquela escola que tu seguiste, e vejas a doutrina como a minha palavra se apostola, e vejas vossa via da divina tanto distar, quanto ora se discorda da terra ao céu, que lá mais alto guina. Onde lhe respondi, não me recorda estranhar-me de vós alguma vez, nem disso a consciência me remorda. Se tu a recordá-lo não te vês, respondeu sorridente, agora menta que hoje beber do leite se te fez, e se do fumo fogo se argumenta, deste oblívio tão claro já concluas culpa em tua vontade em ó atenta. Doravante em verdade serão nuas minhas palavras, quanto convirá descobrirem as rudes vistas tuas, mais coruscante em lento passo está, o sol do merídio no fastígio que por aspectos é mais cá ou lá, quando pararam, pois assim exige quem escoltando gente o passo corta, se encontra novidade ou seu vestígio. As damas 7 em sombra que conforta, qual folha verde ramo se denigre, nas ribas frias que o Alpe comporta. Diante delas o Eufrate e o Tigre eu julguei ver, que de uma fonte emana, qual cada um amigo triste migre. Ó luz, ó glória lá da gente humana, que água é esta aqui, que desafoga de início, e assim de si se desirmana. Por tal rogo me foi dito, pois roga Matelda que to diga, e aqui responde, como faz quem de culpa se derroga a bela dama, coisas tais avonde lhe disse eu já, por isso estou segura de que esta água do Letes não lhe esconde. E Beatriz, talvez a maior cura que muitas vezes a memória priva, lhe tenha posto à vista a mente obscura, mas vê ora eu noi, que lá deriva, e ele o leva e como em ti já se usa, a amortecida força lhe reaviva, como uma alma gentil que não se escusa, mas faz sua vontade da de alguém, logo que um só sinal de fora acusa. Assim, preso por ela já também, moveu-se a bela dona, e disse a Estácio com donairoso garbo, com ele vem, se eu tivesse leitor, mais longo espaço para escrever, só lá cantava em parte doce beber, de que jamais sou laço, mas porque meu papel cheio se farte, que este segundo cântico arredonda, não me deixa mais ir o freio da arte. Eu regressei assim da santa onda, refeito como plantas novas, pelas renovadas visões de nova fronda, puro e disposto a me elevar a estrelas.